Sempre comigo é assim. Meu também tá dando, não. Sempre é mais difícil. Agora deu. Olha lá. Até engastar. Ah, aqui ele tem engastar. Ai, te falar. Calma, senhor. Vai, depois você marca. Não. Aí. Não, eu vou com a esquerda, vou com a direita, é no registro, tá mesmo. Tá. Meu. Presidência solicita, a presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera por aprovada e solicita a sua subscrição. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento, deputado Bruno Engler, o deputado que subscreve requer de vossa excelência ter regimentais, seja encaminhado à Procuradoria-Geral da República, pedido de providência, para que seja solicitado ao Poder Judiciário a quebra do sigilo dos áudios de lideranças do primeiro comando da capital PCC no âmbito da operação cravada. Em votação, requerimento, senhores deputados, com a própria, menos por 50, aprovado. Passa a presidência dos trabalhos ao deputado João Magalhães, considerando requerimento de minha autoria. É questão de segundos. Tem vossa excelência a palavra. Primeiro requerimento, seja encaminhada a chefia da Polícia Civil ao comandante-geral da Polícia Militar, ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública, ao presidente da COAB, à Advocacia-Geral do Estado, à Governadoria do Estado, as notas taquigráficas da 25ª reunião extraordinária dessa comissão, que tem por finalidade debater a situação dos moradores das unidades residenciais do programa Lares Gerais, principalmente quanto às providências tomadas pela Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, COAB, para o cumprimento da lei, do cumprimento do artigo 58 da Lei 22.606, de 20 de julho de 2017, que autoriza a alienação dos imóveis residenciais, dando preferência aos atuais ocupantes, e pela Advocacia-Geral do Estado em relação às ações de reintegração de posse, em especial a que se refere à interrupção das referidas providências e dos respectivos mandados para conhecimento e para que envire esforços para o cumprimento previsto no artigo 58 da Lei 22.606 de 2017. Trata-se de servidores da segurança pública que moram nesses residenciais que estão completamente abandonados e desesperados. Em votação, requerimento. Senhores deputados, qual a prova permaneça como se encontra? Aprovado. O segundo requerimento, o deputado que subscreve requer de vossa excelência, seja realizada visita aos apartamentos do residencial das Américas, no município de Belo Horizonte, para verificar as condições das unidades residenciais do programa Lares Gerais Segurança Pública. Em votação, requerimento. Senhores deputados, que o aprovam permaneça como se encontram. Aprovado. Retorno a palavra, Sua Excelência, senhor presidente, deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, deputado João Magalhães. Agradeço também a presença do deputado Oswaldo Lopes, apesar de ter votado contra na reunião da Comissão de Administração Pública. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e convoca os membros para as próximas reuniões, conforme a ata já publicada. Determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado. Está vendo, certo?